Aqui nos bastidores temos Fernando jogando um jogo. Aí deixa eu ir. Manda letra aqui. Manda letra aqui desse cara. Tu vai fazer o quê? Manda letra aqui. Tu vai fazer o quê? Vai, será que fica muito estranho? Vem com essa porra. Se lascar. Produção é a banda, 4 dias. Bora que bora. Segui invicto no quarto. Na espera, vem quartão abençoado. O bandão. Thank you.
Thank you.
Ano que vem tem café todo dia. Esses meninos novos aqui do trombone, tem quatro meninos do trombone. Dá pra esses quatro se juntar e dar os quatro um café cada um. Thank you.
rapaz. Mas você não olha, Will. Não, um pouquinho de café aqui. Vou abrir a câmera mesmo. Ei, Will. Deus te deu esses menininhos, sai dali de cima, viu? Valeu, Loza. Ele tá com fastidio. Thank you.
Mais um, graças a Deus. Só bora. Só bora, valeu. Aqui nos bastidores temos Fernando jogando um jogo. Aí deixa eu ir. Manda ele entrar aqui dentro. Ai, manda ele entrar aqui dentro de casa. Manda ele entrar aqui. Tu vai fazer o quê? Vai, será que fica muito estranho? Vem com essa porra. Se lascar. Salve pessoal, tudo de bom com vocês? Vamos que vamos. Quarta noite. Ó, o pessoal ali atrás. Loucão. Em cima da hora hoje, hein? Dia de sábado foi pauleira. Valeu, acompanha o vídeo. Valeu, falou e... Thank you.
Mais uma vez, sem elevação, hoje não vai ter, não vai ter. Vai ter uma fugida de gente já. Olha. Ah, meu patrão, morre pra você. Chegando perto do fim, né? Bora! Thank you.
Thank you.